Mais uma vez aqui no canal do John Wesley Biologia, com o Vagão. Deixa eu ligar isso aqui, um, dois, três, aí, ó, iluminou, um, dois, três, iluminou, mas agora sim, aí chegou a luz para todos nós aí, ó. Salve, salve, galera, tá aí mais uma vez aí, Nicole Santos 201, saudades, Lorena Braz também, estamos saudades de vocês aí, ó, todo mundo aí encarcerado na pandemia do coronavírus e todo mundo aí com saudade aí, daquele abraço, daquele aconchego, daquele papo face to face, mas infelizmente o que nos resta, por enquanto, é isso aí, e aguardamos sempre o dia de amanhã, pode ser melhor que o de hoje. Senhores, então estamos aqui mais uma vez para a gente fechar então a nossa matéria aí do caderno 2, aí, do livro 2, lá do nosso sistema Positive Vibrations. E a gente vai fechar o caderno 2 de hoje falando, obviamente, aí dos mamíferos. Então, tá chegando a galera aí, Túlio, Xande. Tamo junto aí, aê, Túlio, Xande. Túlio, Alexandre, Turma 200. Nikis chegou aí, opa, Vagão, Nikis. Tamo junto aí também, todo mundo aí com a gente. Amália, Helena, valeu, dona Amália. Tamo junto aí, muito tempo que a gente não se vê. Daniel Vale, aí, beleza. A galera chegou toda aí na pressão aí. Então, já que fizemos as nossas considerações iniciais, né, rapaziada? Lembrando a vocês, a Thaís Santos está aí também, valeu, Thaísinha. Lembrando a vocês aí que semana que vem a gente começa com as nossas aulas lá também no Positivo On, né? Igual os outros professores tenham fazido aí também. Eu vou tentar manter aqui as duas plataformas, na verdade. A gente vai conversar lá no Positivo On, né, nos horários programados lá, com a grade de horário que foi construída lá pela escola, e também aqui no nosso canalzinho aqui, tranquilaço aqui, para a gente bater aquele papo lá na sala virtual, né? E aqui no através do chat aqui, através do YouTube. Beleza? YouTube, como queiram, né? Tudo bem, então aí chegou aí o Emanuel, Cristina, Mariana, Alexandrina, Evelyn Nogueira, estamos juntos todo mundo aí, galera. Beleza, então vamos dar início aí à nossa parada, né? E para começar a nossa parada, a gente vai falar a respeito de mamíferos, né? Mamíferos é a nossa 13ª aula, na verdade, dia 29/7/2020, está até escrito errado aqui, mas vamos lá. Parte 1, então, de mamíferos, a gente começa sempre pelas características gerais desse grupo de indivíduos, né? A gente está falando quem são os mamíferos, na verdade. Então, a gente está falando ali do tamanduá, a gente está falando dos camelos, a gente está falando do leão, a gente está falando do morcego, e nós estamos falando de nós mesmos, né? Porque nós, seres humanos, também pertencemos ao grupo dos mamíferos, né? Que recebe esse nome justamente por causa das nossas glândulas mamárias, né? E no caso das fêmeas, e as glândulas mamárias produzem leite que dão a nutrição inicial ali para a prole. Essa é uma característica fundamental dos mamíferos que deu nome ao grupamento, né? Bom, somos animais endotérmicos, que também poderemos chamar de homeotérmicos, ou seja, nós regulamos a temperatura interna do nosso organismo. Ou seja, a gente mantém a nossa temperatura interna sempre constante. E para isso, a gente usa alguns artifícios, como, por exemplo, suar, né?
quando a gente soa, então a gente transfere o calor interno do corpo para o lado de fora e a evaporação do suor, então faz essa troca de calor e resfria o nosso organismo, então é por isso que suamos e por isso que os mamíferos são dotados de várias glândulas, na verdade, uma delas é as glândulas mamárias, agora acabei de citar, as glândulas sudoríparas, e a gente vai falar de mais algumas glândulas aí para frente também, né? Então, os mamíferos se referem às glândulas mamárias, já citei, e aí a gente tem uma gama de glândulas aí que acompanham os mamíferos, como as sudoríparas, que eu acabei de citar aí, que serve para o resfriamento corporal, através da troca de calor com o meio ambiente. Temos as odoríferas, né, que servem para interações sociais, né, como, por exemplo, a liberação de feromônios por muitos de nós, nossos cheiros característicos fazem parte, são ligados diretamente a essas glândulas odoríferas. Temos as glândulas sebáceas, né, que servem para a lubrificação da nossa pele, que acaba gerando aquele sebo excessivo, que a gente retira ele quando tomamos banho, na verdade, né? Então é por isso que quando a gente toma banho, né? Por que a gente tem que lavar a toalha se quando a gente tomou banho a gente tá limpo, né? A toalha nunca ia ficar suja, na verdade. Na verdade, a toalha retira ali resíduos de células mortas que estão na pele ali e o sebo, né? Das glândulas sebáceas também, aqueles que eventualmente não saiam quando a gente toma banho. Bom, a gente tem como característica também de mamíferos ter pelos, né? A grande maioria dos mamíferos possui pelos, então, né? Mesmo que curtos, mesmo que quase imperceptíveis em alguns casos e muito perceptíveis em outros. Obviamente, se você olhar para um urso, você vai notar que ele é peludo. Bom, a gente também tem o músculo diafragma, que é esse músculo que fica embaixo aqui dos nossos pulmões, ele serve justamente para provocar o movimento pulmonar, que vai fazer encher e também desencher, né, digamos assim, ou esvaziar, como queira, os pulmões, né, e serve para o funcionamento aí dos pulmões. Esse músculo diafragma só existe em mamíferos. E outra coisa presente também só em mamíferos é o útero, no caso dos mamíferos que usam útero, né, que a gente vai ver aqui que nós temos tipos de mamíferos que não usam útero, inclusive são mamíferos ovíparos, inclusive são uma das vertentes aí dos mamíferos aí, que são os mamíferos ovíparos, a gente vai falar deles agora mesmo. Gostou do termo mineirês aí? Gostou, né? Eu tenho certeza. Deixa eu dar uma olhada aqui no meu chat aqui. Tá aí Maria Luísa, Dark Fox, tá aí com a gente, Matheus Shelby, Gabriela Rodrigues, um abraço a todos vocês aí, moçada. Bom, pra gente dar prosseguimento aqui à nossa história, a gente vai falar aí que do grupo dos mamíferos, da sistemática dos mamíferos, na verdade, ela é subdividida em três grupos diferentes. Eu tenho os prototérios, os metatérios e os eutérios. Bom, vamos um por um e eu vou, obviamente, mostrar aqui fotinho de todos eles. Eu tenho certeza que todos vocês já viram todos esses indivíduos aqui, pelo menos alguma vez na vida, em algum tipo de foto, em algum lugar, porque os mamíferos são muito comuns a nós, né? São animais geralmente grandes e que a gente é de fácil percepção e amplamente explorados aí. Por isso, todos nós conhecemos quase todos os mamíferos aí. Talvez um ou outro você não tenha visto ainda, mas você vê por aqui no canal do Vagão. Ai! Bom, então vamos começar pelos prototérias. Quem são os prototérios? Os prototérios também são conhecidos como monotremados, ou seja, aqueles que possuem apenas um orifício. No caso, esse orifício é a cloaca. Sim, senhores, existem mamíferos que põem ovos. São chamados de mamíferos ovíparos e pertencem ao grupo dos prototérios, que também são conhecidos como monotremados. Temos poucos indivíduos deles, né, lá para a área da Austrália e Nova Zelândia, que eles habitam normalmente. Eles parecem ser uma mistura de mamíferos e aves, na verdade. Tanto é que são ovíparos, possuem, inclusive, um deles possui um bico que lembra muito um pato aí, talvez, né? Esses caras não possuem mamilos, né? Eles têm sim as glândulas mamárias que produzem leite e por isso eles são mamíferos, só que eles não têm a glândula mamária, eles não têm o peitinho ali para o filhotinho chupar o leite. Então, como é que acontece, Vagão? Então, o leite sai pela pele do indivíduo, escorre pelo pelo e os filhotes acabam sugando esse leite que escorre pelo pelo desses indivíduos. Então, eles não têm
os mamilos, mas tem sim as glândulas mamárias, porque produzem leite efetivamente. Eu estou falando aqui do ornitorrinco e da equidna, né? São animais sensacionais e fantásticos, inclusive no caso da equidna, animal muito dócil, inclusive. Eu separei então a foto deles aqui, vou mandar para vocês aqui, primeiro, o nosso amigo ornitorrinco. Cadê o meu amigo ornitorrinco? Está aqui, ó. Então tá aí para vocês, ó. Olha o aspecto do animal. Ele possui essa cauda aqui em vela, né? Possui patas com interdigitais, justamente porque ele é um animal semiaquático, né? É, mais aquático que terrestre, na verdade. Ele fica sempre na água e possui esse bico aqui, parecendo, lembrando um bico de pato, na verdade. E muito interessante esse animal, com certeza. E ele é um mamífero ovíparo, ou seja, ele bota ovos, né? E também tem as glândulas mamárias que produzem leite para os filhotes se alimentarem, e por isso esse indivíduo está classificado entre os mamíferos. Lembrando que ele é um monotremado, porque ele possui um único orifício, que é a cloaca, por onde ele despeja as excretas e também lança os ovos e também tudo mais. Tudo é feito por um único orifício, assim como é nas aves também. Beleza, senhores? Beleza, voltei. Voltei para falar aí com a Gabriela Rodrigues, Matheus Faria, tamo junto aí, ó, Leonardo Ribeiro, Ana Luísa Firmino, seja bem-vinda, e o João Vitor também. Bom, já que eu falei aí do ornitorrinco, que mostrei a foto para vocês, eu vou mostrar também a foto da equidna, que tá aqui. Cadê minha equidna? Daqui, filé, aqui, minha equidna. Olha só que animal massa, cara. Então, é um animal todo espinhento aí, obviamente, para sua proteção. Note que nas patas ele tem unhas bem bem fortes aí para poder fazer o deslocamento, escavação de alguma parada, possui um bico aí, né, coletor, e esse é um animal extremamente dócil, na verdade, ele não é nervosão não, é um animal que pessoas que costumam tratar desses bichos lá para Austrália, Nova Zelândia, afora, já vi documentários a respeito que ele é um animal muito tranquilo, assim, tal, apesar de ser espinhoso, né, e esses espinhos aí podem causar alguns ferimentos em alguém. Aliás, é o motivo da existência desses espinhos. Então, esse cara aqui é mais um mamífero ovíparo, é mais um indivíduo que pertence à galera dos monotremados. Está mostrado aí para os senhores aí. Beleza, então? Mariana Aide, estamos juntos. Chegamos aí, galera. Então, mostrei para vocês aí os prototérios ou monotremados. Depois a gente vai partir para o segundo grupamento aí. E o nosso segundo grupamento são o grupamento dos metatérios. Os metatérios também são conhecidos como marsupiais. O que é ser marsupial? É porque eles possuem um marsúpio. Ô, grande Wagner, o que é um marsúpio? O marsúpio é aquela bolsa onde eles levam os seus filhotes. Uma bolsa ventral das fêmeas onde carregam os filhotes. Dentro daquela bolsa lá, aí você já pensou, né? E já vou dizer quem são esses caras, são os cangurus, são os coalas e são os gambás, né? Então são os marsupiais. Eles têm essa bolsa para carregar os filhotes por um motivo. Dentro dessa bolsa é que estão contidos os mamilos da mãe, né? Ali que eles vão sugar o leite materno, dentro dessa bolsa. E por que que existe essa bolsa? Porque eles têm, na verdade, uma placenta pouco desenvolvida. E aí, os filhotes desses animais, eles nascem bastante prematuros, né? Não totalmente formados. Então, o que acontece? Esses filhotes nascem incompletos, migram para essa bolsa, e lá dentro dessa bolsa eles vão completar a sua formação. É uma estratégia evolutiva que foi adotada pelos marsupiais. Sensacional isso aí, cara. Isso aí é uma jogada de marketing sensacional. Inclusive, no caso de cangurus, de algumas espécies de cangurus, né? Dentro da bolsa, existem mamilos que ejetam, na verdade, um tipo de leite com a quantidade de gordura e outros mamilos que ejetam outro tipo de leite com outra quantidade de gordura. Ou seja, né, o canguru ele pode tá cuidando ali de dois filhotes em etapas de crescimento diferenciados. Além disso, ainda pode estar com outro canguru sendo gerado, ou seja, então uma mãe canguru pode estar levando aí três gerações de canguru ao mesmo tempo, em etapas de desenvolvimento diferente. Isso é
sensacional. Então, é claro, né, velho, que eu vou mostrar para vocês aí a fotinha aí primeiro. Vamos lá ver o nosso canguru Zex. Canguru bonito demais, mas perigoso, também bate, tá? Então tá aí nosso canguru, olha lá, ó, levando nosso filhotinho aí na bolsa. Então o que eu quis dizer com os senhores? Que aqui dentro dessa bolsa pode ter um outro filhote em um outro estágio de desenvolvimento, menor que esse, que está aproveitando de outra tetinha aqui para mamar outro tipo de leite. E, inclusive, ela pode estar grávida também ao mesmo tempo. Então, ela poderia estar levando esse caboclo aqui, um em desenvolvimento inferior aqui dentro e um grávida aqui dentro da pança dela. A mamãe canguru é a verdadeira mamãe. Não é do Brasil, mas da Austrália. Bonito demais o bicho, né? Sensacional, galera. Então, beleza, chegou aí o Raniel, Letícia Valéria, tá atrasada, hein, dona Letícia, me ajuda aí. Bom, então o que acontece? Mostrei o canguru, então, obviamente, a gente vai mostrar também para vocês aqui o coala. O coala também é bonitinho aí, parece lá o Jedi. Olha só que bonitinho aí, o coala aí, dando um abraço aí, o mata-leão, seu filhote aí, também é um marsupial, também lá da Oceania. Olha que bicho fofinho. Você queria ter um bicho desse aí como pelúcia na sua cama para você abraçar e dormir? Cuidado, ele tem garras que podem te ferir. Mas é bonito o bicho realmente, né? Bicho pelo menos exótico, né? Alguém pode dizer que ele é feio, mas talvez ninguém pode dizer que ele não é exótico. Beleza, fechamos aí então o nosso coala. Mas ainda, né, velho? Existem os bichos escrotos, então existe também outro tipo de marsupial, que é o gambá. Aliás, eu poderia ter pegado uma foto do gambá americano, né, que é um gambá bonito lá do desenho, que na verdade é bem bonito, mas eu falei assim, não, vou pegar o gambá brasileiro, que é o podreira, que é o que a gente tem aqui para a gente ver como a vida é. Então vamos mostrar para vocês aí o gambá, que é outro marsupial também, e no caso aqui o gambá brasileiro. Tá aí o gambá brasileiro. Ah, não é feio também não, ele é bonito. Ele é fedido, né? Que tem uma glândula odorífera que exprime esse fedor, né? Tradicional, todo mundo já conhece essa história, justamente para poder afastar aí os inimigos, os invasores. Também é um bicho bravo para danar, eu já vi esse bicho bravo aí. No caso aqui, ele tá com leiras de filhote que penduraram aqui em cima. Ficou até bonitinho aí a nossa mamãe gambá. Marsupial, então, junto com a galera do Metatéria. Beleza, senhores? O rabo dele é feio, destelado, né? Mas o que vai fazer? A seleção natural imprimiu a ele essas características geniais. Bom, então, tá tranquilo. E aí, então, a gente vai dar prosseguimento aqui e passar para a nossa terceiro grupamento aí de mamíferos. E a gente vai chamar o terceiro grupamento de Euteria. E ou o Euteria também tem outro nome, assim como os outros dois, a gente pode chamar eles de placentários, que são aqueles mamíferos que possuem placenta bem desenvolvida, definida até o fim, evidentemente, né? Placenta definida e desenvolvimento completo da prole, né, ou do filhote, dentro da mãe. Não é o caso lá dos marsupiais, né? A placenta possibilita a passagem de gases, de excretas, de anticorpos, de nutrientes e de hormônios. Então, um cuidado que vocês têm que ter nisso aí é o seguinte: através da placenta, eu tenho a transposição, a passagem de anticorpos da mãe para o filho, mas não é uma passagem de sangue, efetivamente. Então, da mãe para o filho, eu não tenho encontro sanguíneo, ou seja, o sangue da mãe não se mistura ao sangue do filho quando ele está sendo produzido na barriga da mãe. O mais próximo disso que chegamos é a passagem de anticorpos. E além dos anticorpos, passa-se, então, excretas, passa-se gases. Quando eu falo gases, eu falo de oxigênio e gás carbônico. E tem a passagem também de nutrientes e de hormônios. Mas o sangue... Mas o sangue, efetivamente, da mãe e do filho não se encontram. Beleza? Beleza. Bom, quem são esses caras, então? Né? Então, selecionei aqui para a galera, para a gente ver que são mais conhecidos ainda, né? Então, dentro daqueles que são os mamíferos, que já são os mais conhecidos, eu mostrei os menos um pouco, e agora os mais de todos. Então, eu escolhi três aqui para a gente ver, que é para marcar aí. Valeu aí, dona Ana Clara Dias, aí, pelo elogio. Tamo junto. Eu peguei três aqui para a gente ver.
para deixar constado aí, né? Então, primeiro, vai lá o nosso tamanduá bandeira aí, ó. Olha que bonitão esse bicho aí, cara. Ele chama bandeira aí. É... uns dizem que é por causa do rabo dele, que parece uma bandeira, né? E outros dizem que é por causa de utilizarmos esse animal como uma bandeira para a proteção da vida selvagem, principalmente em Cerrado Brasileiro. Esse cara tem esse bico comprido aqui, uma língua também comprida, porque ele se alimenta aí de formigueiros, né? Então ele enfia esse bico dentro do formigueiro e bota a língua lá dentro, cola um monte de formiga na língua e vai comendo. Sensacional, um bicho grandaço que se alimenta de formigas. Isso é incrível. Bom, tá aí o nosso tamanduá. E além do nosso tamanduá, então, vamos pegar aqui... Felipe Soares, chegou cedo, filho. Vamos pegar aqui o nosso outro indivíduo aqui também, do Zeutério. Peguei uma baleia jubarte aí, saltando. Lindaça, né, velho? Como você pode imaginar que um bicho aí que pesa essa quantidade aí de quilos aí, exacerbados, um bicho com mais de 20 metros de comprimento, mas consegue saltar dessa forma aí, exuberante, consegue pegar uma propulsão. Eu fico imaginando o que que acontece quando ela pega uma propulsão para poder fazer um salto desse aí, uma rabada dela embaixo da água, deve impulsionar uma quantidade gigantesca de água para ela conseguir fazer isso. Mas é muito show de bola, baleia todo mundo conhece, né, galera? Bom, show. Por fim, né, velho, ô cachorro, me ajuda aí, filho, para com isso. Aí, ó, sossega. Bom, então por fim, né, cara, separei um outro mamífero aqui, um pouco diferente também, cachorro, me ajuda aí. Bom, que é o morcego, né? Então tá aí o morcegão aí, olha só, parece, na verdade, um rato alado, né? Um rato com asas, mas o morcego, ele é um bicho muito incrível, sensacional. É uma curiosidade aqui que... a respeito de muito se disse a respeito do Covid-19 ter vindo aí a partir de morcegos. Eu acho isso uma possibilidade muito ok, né? Pode sim, até porque é o seguinte: nós, seres humanos, através do estudo aí, que eu não vou lembrar de onde para te falar, mas existe, né? Nós conseguimos suportar até 12 vírus diferentes no nosso organismo e ficarmos vivos. O morcego pode levar 2.000 vírus diferentes no organismo dele e ficar de boa. Então, cara, esse caboclo aqui, ele tem vírus para danar. Esse cara aqui, que não é bonitinho não, tá? De frente ele tem uma cara feinha, mas eu separei essa mais beleza aqui para as meninas não se assustarem muito com os Batmans da vida aí. Valeu, moçada? Valeu demais, então. Espero que vocês tenham gostado. Foi mal, vagão. Cheguei no serviço agora. Só pude entrar agora. O Felipe Soares está perdoado, meu amigo, que aqui é a terra do perdão e do amor, hein? Gostou dessa aí, hein, brother? Bom, galera, então fechamos aí os três, vamos para as funções vitais aí, né? Sistema digestório, então, é completo, né, com nutrição diferenciada. Eu vou ter mamíferos que são herbívoros, né, que se alimentam de plantas, eu tenho os carnívoros, que se alimentam de carne, obviamente. Tem os onívoros, como os ursos, os porcos e nós mesmos, que se alimentam tanto de plantas quanto de carnes, quanto de outros, de fungos e outras cositas más. Temos os insetívoros, que se alimentam de insetos, e temos também os hematófagos, assim como algumas espécies de morcego que eu acabei de mostrar. Os hematófagos são aqueles que se alimentam de sangue, né? São sugadores de sangue, os vampirinhos da vida aí. Bom, sistema respiratório sempre pulmonar, então todos os mamíferos têm sistema respiratório através de pulmões. O sistema cardiovascular tem circulação completa sem mistura sanguínea, ou seja, o sangue não se mistura, o sangue venoso não se mistura com o sangue arterial dentro do coração. O coração, que é tetracavitário, né, possui dois átrios e dois ventrículos. E as hemácias, ou seja, os glóbulos vermelhos do sangue, são anucleados, ou seja, as células dos glóbulos vermelhos, elas não têm núcleo, são anucleados e são, inclusive, bicôncavas. Se vocês não conhecem, existia um chiclete que chamava babalu. Quando você apertava o babalu no meio, você tinha a forma de uma hemácia. Meu Deus, que época boa. Vamos lá, senhores. A excreção, então, a gente excreta a ureia, né, via uretra, exceto nos monotremados, né,
que eu citei lá para trás, os monotremados, eles têm cloaca, né? Equidna e o nosso amigo ornitorrinco. No resto, tudo é via uretra. Sistema nervoso muito desenvolvido para mamíferos, né? Com 12 pares de nervos cranianos e 31 pares de nervos espinhais na coluna espinhal, digamos assim. E, por fim, meus amigos, a gente vai chegar aqui na reprodução. E na reprodução desses caras aqui, nós somos dioicos, né? Nós temos a separação entre sexos, temos indivíduos macho e fêmea para todo mundo, fecundação interna, ou seja, o encontro do espermatozoide e do óvulo acontece dentro dos indivíduos, do indivíduo, no caso das fêmeas, né? E os filhotes nascem em estado avançado de desenvolvimento na grande maioria. A gente vai pegar como exceção lá o caso dos marsupiais, né? O caso do canguru e do nosso gambá lá, que eles nascem prematuros e migram para essa bolsa chamada marsúpio, e por isso marsupiais, para poder terminarem o seu desenvolvimento. Bom, placenta, né? A gente possui a placenta, que foi citada, e glândulas mamárias para nutrição. Então, tudo isso aí está envolvido com a reprodução dos mamíferos. Feito isso, a gente terminou a nossa conversa e a gente só falta, então, fazer a correção das atividades aí desta matéria, que estão na página 60 e 61. E aí a gente finda o nosso negócio. Então, se você está aí com o seu livro aí, pegue ele, abre na página 60 para a gente corrigir, explicando aí essas atividades. Valeu, meus caros nobres. Então, vamos lá. Opa! Chegou. Bom, tá aqui. Então, vamos lá. Atividades, página 60, aí, número 1. Parque Estadual da Mata dos Godói, localizada na cidade de Londrina, Paraná, é uma das últimas reservas naturais da Mata Nativa do Norte do Paraná. Abriga em seus 690 hectares de área, 180 espécies de aves silvestres, 65 de mamíferos. Destaques para o tamanduá mirim, tatu, macaco prego, a onça parda, a lontra, coati, anta, capivara e quase extinto gato mourisco. Jacus, papagaios, tucanos, anambés, não sei o que é um anambé, tá, galera? Viados e cotias. Estão abertos ao público 10% da área do parque, com portais, trilhas interpretativas, opções de lazer variados, programas de educação ambiental. Lindo. Oh, que lindo. Sobre as aves e os mamíferos, assinale a opção correta. Então, vamos lá, galera. Então, ele fez uma pergunta aqui sobre aves e mamíferos, fazendo uma comparação entre a última aula e essa agora. Então, vamos lá. Letra A. São animais pecilotérmicos, ou seja, disse que nós somos, tanto as aves como nós, são ectotérmicos, ou seja, que não regulamos a temperatura interna, e isso é mentira. Tanto as aves quanto nós somos homeotérmicos ou endotérmicos, que regulamos a nossa temperatura interna constante, independente da temperatura externa. E para isso a gente tem meios, né, como por exemplo suar, que eu havia lhe dito anteriormente. B. Apresenta um sistema digestório com presença de boca, esôfago, moela, estômago, intestino, reto e ânus. A moela só está presente, então, no sistema digestório das aves. Então, não está presente em aves e mamíferos, então a gente não vai marcar essa daí, beleza? C. Apresenta um sistema circulatório fechado e artéria aorta voltada para a esquerda. Bom, a artéria aorta que sai do coração voltada para a esquerda, somente em mamíferos. No coração das aves, a artéria aorta é voltada para a direita. Então, apesar do coração das aves também ser tetracavitário, a gente tem em mamíferos a aorta saindo para a esquerda e em aves a aorta saindo para a direita. Então, essa aí também não vamos marcar, porque tá, as duas são ao contrário. D. Organiza um sistema respiratório com um sistema de sacos aéreos. Então, a gente viu que sacos aéreos, existe esse sistema ligado aos pulmões somente em aves, que é uma adaptação ao voo para as aves, né? Que deixa elas assim muito mais leves para poder voar. Não é o caso do mamífero, nós não temos essa adaptação, então também não vamos marcar. E letra E, apresenta a mesma origem a partir do grupo dos répteis, então isso é verdade. Então, a partir de répteis, né, o grupo das aves se desenvolveu, e o grupo dos mamíferos se desenvolveu
para uma outra ramificação. Então, eu não tenho essa escadinha que antes se pensava de répteis que se transformaram em aves, que se transformaram em mamíferos. Não é bem assim, né? A ideia é que répteis se transformaram em aves e também se transformaram em mamíferos. Então, são duas ramificações a partir do mesmo ponto em comum. Por isso, a gente vai marcar a letra E, de equino. Número 2. Os cachorros são animais mamíferos, porém não apresentam glândulas sudoríparas espalhadas pela pele. Em dias quentes ou após intensa atividade, como correr, ficar com a língua para fora, liberando o ambiente, o calor gerado pelo corpo. Qual é a função das glândulas sudoríparas para o mamífero? Bom, então a primeira ideia é a explicação que os cachorros não têm a glândula sudorípara, né? Então o cachorro não soa, é verdade. Então como que o cachorro faz para ele fazer esse controle de temperatura interna? Então ele soa pela boca, né? Ele põe a língua para fora justamente para poder trocar calor com o ambiente através da língua ali, através da boca. Por isso o cachorro nenhum vai suar a hora nenhuma. Preste bem atenção no seu cachorrinho aí, que quando ele está cansado, ofegante, né? Quando a temperatura dele sobe para algum exercício, ele vai pôr a língua para fora e abrir a boca para poder... Esse é o movimento que ele faz, essa é a alternativa que ele tem para trocar calor com o ambiente, porque ele não tem, obviamente, glândulas sudoríparas. Mas aí, o lance aqui da questão perguntou para que serve, né, a glândula sudorípara. Serve exatamente para suar, e suar faz com que a gente troque calor do meio interno do nosso corpo com o meio externo e resfrie esse meio interno. Isso a gente faz porque a gente tem que manter a nossa temperatura corporal constante, e esse é e suar é um dos artifícios para que isso aconteça. Beleza, senhores? Número 3. Em agosto de 2013, foi divulgada a descoberta de um mamífero, o olinguito. Também não conheço esse olinguito, tá, galera? Já ouvi falar, mas não conheço, não. Que parece uma mistura de gato doméstico e urso de pelúcia. Deve ser interessante. Nativo das florestas da Colômbia e do Equador. Sobre esse mamífero, pode-se afirmar que deve necessariamente apresentar. Bom, se ele é mamífero, então ele tem que ter as características básicas de mamíferos. Então, é a questão que está querendo falar a respeito disso. Então, vamos lá. Letra A, sistema circulatório duplo. Verdade, já de cara aí, todo mamífero tem sistema circulatório duplo. Quando a gente fala de sistema circulatório duplo, a gente está falando que a gente tem um sistema circulatório entre o coração e o pulmão, um sistema circulatório entre o coração e o resto do organismo. Então, é um sistema circulatório duplo. Um sistema coração-pulmão e outro sistema coração-corpo. Então, por isso, duplo, já vamos marcar a letra A. Na letra B, glândulas uropigianas. Quem possui essa glândula uropigiana são as aves. Pecilotermia, que é a mesma coisa de ectotermia, que é a mesma coisa de não controlar a temperatura interna. Quem possui isso são outros grupos diferentes de aves e mamíferos. Glândulas mamárias com origem endotérmica. A origem ela é ectodérmica. Notocorda como principal estrutura de sustentação, né? Então, nós estamos falando de mamíferos. Mamíferos são vertebrados, né? Notocorda somente na parte embrionária. Então, aí, letra A. Número 4, senhores. Número 4 para vocês, o seguinte. Os mamíferos surgiram a partir da evolução de um grupo de répteis primitivo entre 245 e 208 milhões de anos atrás. Atualmente ocupam um dos mais diversos ambientes e estão distribuídos em três grupos: prototérios, que eu citei para vocês, metatérios e eutérios. Com base no desenvolvimento embrionário, explica a diferença entre esses três grupos, citando exemplo para cada um grupo. Então, foi exatamente isso que a gente fez na aula inteira. Então, a gente diferenciou, né, os prototérios, que são lá os monotremados, que são os mamíferos ovíparos, que é equidna e ornitorrinco. Depois a gente tem o metatéria, que são os marsupiais, que a gente citou lá, o gambá, o coala e o canguru. E nós temos os eutéria, que somos nós, somos os ursos, são os porcos, são os tamanduás e tudo mais. Bom, número 5. Embora não seja um fato inédito no litoral catarinense, foi notificado em nível nacional em agosto de 2004 um encalhe de uma baleia no Rio de Janeiro. Esse animal pertence ao filo dos cordados, é a classe dos mamíferos. Com relação aos mamíferos, assinale a proposição correta. Então, mais uma vez, a questão vai querer que a gente assinale aí as questões que estão
pertinentes ao grupo dos mamíferos. Então, é pertinente ao grupo dos mamíferos. 01. Coração dos mamíferos apresenta 3 cavidades? Não. Nossos corações são tetracavitários, ou seja, tem 4 cavidades, 2 átrios e 2 ventrículos, por isso a letra A, o número 1 está fora. 2. As baleias, assim como os golfinhos e o peixe-boi, são exemplos de mamíferos aquáticos. Ok, todo mundo sabe disso. Fechado. 04. Os mamíferos terrestres tiveram sua origem evolutiva a partir dos cetáceos, que são as baleias, que migraram para a Terra. Não, a gente comentou aqui há pouco tempo atrás que os mamíferos têm origem num grupamento de répteis, né? Assim como as aves também. Então, essa aqui está fora. 08. A classe dos mamíferos apresenta representantes com membros locomotores modificados em asas, patas e nadadeiras. Sim, né? A gente tem o ornitorrinco, a gente tem baleia, a gente tem morcego, então todas essas adaptações aí ao seu habitat de prevalecência, seu local de vivência, essas adaptações, todas elas citadas aqui, existem em mamíferos, portanto, ok. 16. Uma das principais características dos mamíferos é a presença de uma notocorda bem desenvolvida na fase embrionária e sua posterior transformação em tubo nervoso. Não, porque a notocorda ela se transforma em vértebra, em coluna vertebral, no caso dos mamíferos, no caso dos vertebrados. A presença do músculo diafragma nos mamíferos permite a separação entre pulmões e coração. Não, a presença do músculo diafragma permite o movimento pulmonar para que haja a respiração. Ele não serve de divisão entre coração e pulmão. E 64, durante a era dos grandes répteis mamíferos, como os... Durante a era dos grandes répteis, mamíferos, como os mamutes, coexistiam com o tigre dente de sabre. Cada bicho desse aqui está num tempo diferente da escala geológica. Então, eles não conviveram juntos, nunca. Por quê? Os dinossauros, que são os grandes répteis citados aí, viveram há 233 milhões de anos. O nosso amigo mamute viveu há 4 mil anos. Nunca estiveram na Terra ao mesmo tempo. O tigre dente de sabre viveu há 10 mil anos. Então, nenhum dos 3 grupamentos viveram juntos no mesmo tempo geológico. Então, essa também está errado. Errou! E fechou? Fechou. Então, a gente passou por hoje aí a nossa aula e para frente a gente vai ver como é que vai ficar aí. A gente vai fazer... Vou fazer um bem bolado aqui, né? Eu estou achando que eu vou dar as aulas explicativas lá no Positivo On e depois a gente vem aqui no nosso canal aqui para poder só fazer aí o complemento aí das questões, né, das atividades, aí, igual a gente fez agora. A gente não fazer tudo no mesmo lugar, uma vez que aí foi argumentado que muitos de vocês preferem o Positivo On e outros de vocês preferem o canal aqui no YouTube, então nós vamos fazer os dois. Beleza, senhores? Espero ter ajudado vocês nessa aí. Se preparem aí da melhor forma possível e estudem, não percam tempo. Eu sei que é difícil aí ficar nessa pandoca aí, galera querendo comer toda hora e tudo mais. Eu sei que é um saco ficar dentro de casa. Agora tá rolando uma espécie de flexibilização aí em Patinga, mas pode ser que volte atrás. A gente não sabe ao certo o dia de amanhã, mas vamos seguir firme aí. Vamos estudar pelo menos um horário no dia, se programe, para a gente não perder tempo e aproveitar que estamos com tempo dentro de casa para poder aprendermos mais. Galera, um abraço aí, grande abraço mesmo, beijo para vocês, estou com saudade, é nóis e até algum dia. Abraço, galera, valeu!